tudo bem. Bom, vamos lá para nossa aulinha? Ó, o nome da nossa escola, Participação. Hoje é quinta-feira, dia 28 de maio de 2020. Bom, hoje a prof vai colocar com vocês o nominho dos meninos e das meninas, porque a prof quer ver se vocês estão bem atentas aí nas letrinhas dos nomes e como é que escreve lá. Vamos lá, então? Bom, vamos começar, então, pelas meninas hoje. A gente sempre começa pelos meninos, né? Vamos começar pelas meninas hoje. Alice. Com a letrinha A, muito bem. Ana Clara, com a letrinha A, Ana, né? Cecília, com a letrinha C, muito bem. Nossa, é isso mesmo, vocês estão bem espertos. E depois da Cecília, quem é que vem aí? Quem é que vai falar a letrinha do nome? A Gabriele. Então, é com a letrinha G. E depois da Gabriele? A Júlia. E qual a letrinha da Júlia? J do João. Muito bem. Júlia. E depois da Júlia? Kemily. Qual letrinha que é a letrinha da Kemily? A letra K de kiwi, né? A fruta kiwi. Kemily. E vou fazer aqui do lado. A letrinha da Laura. Qual é a letrinha da Laura? L igual a letrinha da amiga. Laís, né, Laís? Que é igual a letrinha F da Laura, né? Laís. E depois da Laís, quem vem? A Nicole? Então vamos lá. Nicole. Eu escrevi aqui o nome da Nicole. Qual a letrinha que começa, turminha? Com a letrinha N, né? De navio. E depois da Nicole? A Sofia, né? Que começa com a letrinha S de sapo, né? E depois da Sofia vem a Vitória, né? Que vem com a letrinha V. E a Vitória. Será que o professor falou o nome de todas as meninas? Vamos contar? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze. Sim, foi todas as meninas, 11 meninas. Agora vamos ver os meninos lá, né? Vamos começar então. Bruno, qual é a letrinha do Bruno? B de bola, né? Bruno. E depois do Bruno vem quem? O Davi, né? Que começa com a letrinha D. E depois vem o Guilherme, né? Que começa com a letrinha G, igual da amiga Gabriele, né? E depois vem o João, que começa com a letrinha J de Júlia. Ou de jacaré. E depois do João vem quem? O Murilo, que começa com a letrinha M, igual do mês de maio, né? E por último vem o amiguinho Pedro, né? Que começa com a letrinha P, igual de participação, o nome da nossa escola, né? Vamos contar quantos amigos temos aqui dos meninos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis meninos. Bom, e quantos somos ao todo, né? Quantas meninas, quantos meninos, quantos amigos nós somos, né? Vamos lá contar todos juntos, então? Um, dois, três, quatro, cinco, seis.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, que é o numeral 1 e o numeral 7, né? Bom, agora que nós já fizemos a nossa rotina, né? Já relembramos um pouco que fazia dias que a gente não fazia aqui no quadro, né? Escrevia juntos. Agora nós vamos para a nossa aulinha de arte. Então vocês já podem ir lá buscar a apostila de vocês de arte. Hoje nós vamos trabalhar lá na página 18, ó. Bom, nós trabalhamos um pouco sobre o nosso arco-íris, né? Nas nossas duas últimas aulas, né? Então, hoje nós vamos trabalhar sobre a cor vermelha. Lá na nossa apostila, lá na apostila de vocês, vocês vão abrir lá na página 18 e vai estar escrito assim. Será que a cor vermelha é sempre igual? Faça o teste e descubra. Então, hoje vai ser aquela aulinha que vocês adoram. Nós vamos fazer uma experiência. E para a gente fazer essa experiência, nós vamos precisar de copo de água, pincel, rolinho de papel higiênico. Ah, coloquem aquela roupinha que não tem problema de sujar, combinado? Vamos precisar de tinta branca, de tinta vermelha e de tinta preta, turminha. Aí vocês vão pegar lá. Fez aqui pra vocês, não vai riscar o estilo, tá? Ó, a prof fez aqui pra vocês, ó. Vamos fazer uma bolinha branca, uma bolinha vermelha e uma bolinha preta. Ok, e aí vocês vão misturar o vermelho com o preto. Que cor será que dá? E o vermelho com o branco, qual cor será que dá? Eu não vou fazer essa experiência aqui com vocês, sabe por quê? Porque é surpresa a cor que dá. E eu quero descobrir, eu quero que vocês me mandem lá na agenda, porque eu vou ficar bem ansiosa para saber que cor que dá se misturar. Então eu vou esperar vocês aí fazerem para mandar para a prof, combinado, turminha? Bom, essa foi a nossa aulinha de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Até a nossa próxima aula. Até amanhã. Um beijo, ó, cheio de carinho. Tchau, tchau.